No meu último vídeo, eu fiz um comentário a respeito de dois problemas que você pode ter ao emocionar a sua tela, passando a emoção ali somente de um lado da sua tela. E aí eu falei lá no vídeo o seguinte, que um dos problemas é quando você passa a emoção só do lado de fora e a sua tela fica. Ela fica facinho de revelar se você passa a emoção só do lado de fora. Só que vai ficar uma camada de emoção tão fina que se você for fazer ali uma tiragem de emoção, uma tiragem de impressões maiores, por exemplo, 1.000 impressões, 2.000 impressões, 3.000 impressões, ou até que seja 500 impressões, dependendo do que você coloca de batente aqui na sua impressão, que é os batentes de registro para você encaixar o seu material. De tanta a tela bater em cima e você passar o rodo, aquilo ali vai começar a danificar a sua emulsão, porque só tem uma camada do lado de fora. Então a sua tinta vai começar a vazar ali e pingar e sujar o material que você estiver imprimindo ali. E o outro ponto negativo de você passar emulsão só pelo lado de fora, que eu não cheguei a mencionar no outro vídeo, eu ali no calor do momento ali, eu acabei esquecendo de comentar sobre o segundo ponto negativo. Mas então, bora lá para o segundo ponto negativo. É que se você passa emulsão só pelo lado de fora, do lado de dentro, que é onde o rodo passa, o rodo vai passando, passando, vai marcar muito a sua tela com o fantasma, com os resíduos da tinta. A tinta ela vai impregnar bastante ali em todo o seu poliéster pelo lado de dentro. Então é por isso que não é bom passar remoção só pelo lado de fora, principalmente se você utiliza tintas à base de solvente. Porque tintas à base de água não acontece tanto esse problema, embora aconteça também, só que menos. Só vai acontecer com cores muito fortes ali, tipo um magenta, um vermelho, um preto, um azul. Aí a sua tela vai manchar pelo lado de dentro também, se você estiver passando a emulsão só pelo lado de fora. Então é por isso que eu indico você muito, passe a emulsão pelo menos uma camada pelo lado de fora e uma camada pelo lado de dentro da tela. Passe pelo lado de fora primeiro, o lado de dentro por último e coloque a sua tela para secar deitada com a parte que tem a emulsão, que tem o poliéster virado para baixo. Dessa forma, a sua emulsão ela vai descer e vai ficar pelo lado de fora do poliéster, vai criar uma espécie de um relevinho na sua emulsão. E a sua impressão vai ficar com aquela característica meio ali, como se fosse mesmo um relevinho mesmo. Então é muito bacana a sua impressão quando você faz uma tela com emocionamento no mínimo adequado, ok? Então esse negócio de passar emoção só pelo lado de fora pode facilitar bastante para você ir na hora de gravar a sua matriz. Porque quando você for revelar, você fez um filme bem fininho de emulsão e aí você vai conseguir muitos detalhes. Porém, a sua tela vai ficar uma tela fraca, justamente por ter emulsão só pelo lado de fora. Então, assiste o meu vídeo anterior para você ver direitinho ali como que é que eu falei a respeito de uma tela de alta definição a partir de uma emulsão que você já tem aí. É só você adicionar 5% de água destilada nela ou água filtrada. Importante demais não adicionar água direto da torneira, porque a água da torneira tem muito cloro. Dependendo da sua região aí, o sistema de tratamento de água da sua cidade, ele pode colocar muito cloro na água e aquele cloro ali, ele ataca a sua emulsão. Não é o ideal. Então, água filtrada ou água mineral ou água destilada. O melhor desses é a água destilada. Onde que você acha água destilada? Na farmácia. Chega lá na farmácia de manipulação, pede 100 ml, 200 ml, é o ideal, o máximo aí que você vai usar
para estar preparando a sua emoção sensibilizada com o diazo, ok? Tem vários pontos positivos em se utilizar a emoção diazo. Emoção diazo, a gente tem vantagem que o diazo ele prejudica menos a natureza, prejudica menos o lençol freático e tal. E a vantagem melhor que eu acho nesse diazo aí é que você tem uma emoção que você pode passar ela na sua tela. Por exemplo, você tem 10 telas. Você passa a emoção nas 10 telas, deixa ela secando numa sala escura ou dentro de uma estufa. Você pode fazer um caixotinho de madeira, organizadinho, põe as telas lá e esquece. Vai trabalhar e deixar a tela secando. Aquelas telas ali, elas podem ficar armazenadas em local escuro até uns 25, 30 dias. E daí depois é só você pegar a tela, registrou, posicionou, colocou o vegetal, expôs na luz, revelou na água. Então você ganha muito tempo. Por quê? Passar a emulsão agora, secar agora, gravar agora, revelar agora, você vai gastar no mínimo uns 30 minutos, 40 minutos para fazer todo esse processo. Se você tiver uma lâmpada igual à minha, que eu tenho que esperar uns 5 minutos para ela esquentar, para ela atingir a temperatura de cor adequada, que é uma lâmpada HQA, vapor de mercúrio, então você já começa a perder mais tempo ainda. Aqui no meu caso, eu ligo a lâmpada, deixo ela esquentar e faço as gravações das minhas matrizes. Hoje, por exemplo, eu vou gravar quatro matrizes, que eu vou fazer dois serviços de duas cores. Então, bora lá trabalhar. Depois eu posto os vídeos aí das sacolas impressas em duas cores. Nós vamos fazer aqui uma sacola rosa bebê e uma sacola laranjada, todas boca vazada de alta densidade no plástico de 0,11 micras. São sacolas excelentes com um ótimo tratamento corona, ideal para a gente fazer aí as nossas personalizações. Então, é isso aí que eu queria compartilhar. Até a próxima.